kira gini lagi. Vou deixar todo da gente, né? Vamos embora agora.
있어 꿀밭이. 이들이가 지금 막고 빠지면서 이걸 잡혀 이걸 잡혀 그 다음에 Yeah,
Caramba! Eu tô longe. Amanhã eu pego. Instrumento de corda, de teclado, violão, de harmonia, de baixo, violão, teclado. Não pode tirar. Não é pra ir lá pra areia, não. Não pode, Zaza. Vai ficar aqui. Zaza, eu vou te bater. Eu vou te bater, eu tô te avisando. Ó, que eu...
lá pra passar esse carro. E agora ele não imagina. Eu tentava, eu saio. Quer ir lá? Deixa eu tirar daqui o sapato, o papai tirar o sapato. Olha. Pode ir lá na areia. Não. Cuidado, muito duro. É até covardia não deixar. É, covardia. É só deixar claro porque ele desobedeceu. Não, ainda. Não,
Hoje eu vai jogar em Colômbia. Lotou, mano. A entrada tá lotada ainda. É doido, é o cara que dá. É um homem.
Deixa errar, pau. Deixa errar, fala aí. Não, vai no rio, vai no rio. Thank you.